Ghost! Como é que é, meus dogs? Sejam bem-vindos a mais um vlog. Bom dia. Neste momento são 11 da manhã, já estamos um bocadinho atrasados, mas hoje vamos para o circuito de Estoril experimentar um Lamborghini STO. É um carro que eu nunca conduzi na vida. Como vocês já sabem, vai ser o review de um gajo que não percebe um caralho de carros, mas sem dúvida alguma que eu não vou recusar um convite para conduzir uma máquina daquelas. Foi graças ao Miguel que eu arranjei este connect. Lembras-te do vídeo de Ferrari? Exatamente. Esse Miguel que fez a ponte para o Paulo, que tem um STO. O carro é mesmo... pá, se chamativo é um carro, é aquele. Então é isso, já estamos atrasados. Vamos então para a pista. Ah, e não se esqueçam de deixar like, comentar, subscrever e ativar as notificações. Ajuda sempre o canal. Portanto, vamos embora. Siga. Boas, como está? Bem, tudo bem? Tudo prazer. Bem. Está tudo bem. Francisco. Olá, bom dia. Está tudo bem? Está tudo bem. Vou como convidado. Está bem. Está o carro tem que ficar no estacionamento em frente às boxes, ok? Ok. O senhor Paulo depois ajuda-me. Está? Está. E os teus vídeos são fixos. Obrigado, muito obrigado. Sim. Bom trabalho para ti. Um abraço. Até logo. Curti. Até agora o pessoal é todo incrível. Vai bacana. Estou curtindo a vibe. Vai ser um bom dia. E eu, que já estou, sensivelmente, há um mês e tal, sem conduzir o Ferrari, experimentar agora conduzir o STO, para além de ser uma experiência primórdia para mim, e o facto de estar a conduzir um carro super desportivo, ouvir o som, que já não é muito... Epá, o Jaguar tem o som, mas não é a mesma coisa, não tem mesmo nada a ver. E conduzir agora vai ser muito fixe, para a minha alma, principalmente. Bué da triste, acordar todos os dias sem ter o carro. Nosso guia, Sr. Paulo. Ai não, é mais barato de certeza do que pegar no STO e ir-me buscar ali à entrada. Este circuito é muito bonito, eu acho que nunca tinha estado cá. E tens carros assim tunados, tipo rallies e coisas. Já agora, é a sua ou é daqui? É minha. Olha, aqui está, para mim, o STO mais estonteante que eu já vi. Mas essa matrícula está em fase de... Está sempre em fase de... Epá, incrível, este carro está qualquer coisa de estonteante, está lindo. O spoiler, mano, olha o spoiler, é tipo... Para-choques, capô e guarda-lama, só uma peça. Só uma peça? Verdade. Tudo uma peça? Tudo uma peça. Ou seja, isto sai e o carro fica todo no de frente. A gente já vê, isto tem uma chave engraçada, é tudo giro. É isso, vamos conhecer este carro, vai ser muito fixe. Mas primeiro, café. Vamos então ali ter com o STO e vamos começar pelas melhores coisas que o Paulo nos dirá, sendo o dono do carro. Vamos embora. Vamos começar então pelas melhores coisas deste bichinho que aqui tens. Se calhar a primeira, efetivamente, o barulho que este motor aspirado faz. Atmosférico, não é? Este motor V10 é uma coisa do outro mundo, não é? Estou morto por ouvir este som. Talvez a segunda, e porque eu corro, né? Faço corridas em carros clássicos, mas o peso que o carro tem, que é pouco, são 1350 kg. Super leve isto. Super leve. Epa, e a capacidade, talvez a terceira, se calhar não é por esta ordem, mas... Aerodinâmica, talvez, tipo... A travagem. Carbocerâmica, não é? Sim. Obviamente. A travagem é do outro mundo. E depois, aerodinâmica, mas como é o STO, ele tem muito drag. Ou seja, isto não é um carro de velocidade de ponta, não é? Isto é um carro, mas ágil. Por outro lado, se tu o colocares aqui em pista, não é fácil. Por exemplo, eu tenho um problema com o Miguel. Por causa do Ferrari dele. Então... ele já me contou aí, a história. Até tu falaste na brincadeira a dizer, opa, eu vou devolver o meu STO. Exatamente. Porque o pista a direito, não há hipótese. Os dois carros em pista, eu acho que este, pela aerodinâmica que tem, se vai comportar um bocadinho melhor. Sim, não claro. Tem, não tem claro. Tanta velocidade de ponta, mas... Sentes que ele é um colachão, não é? Colachão autêntico. Sim. Que mais é que tens a acrescentar, se tiveres? Não vejo assim... O design, talvez? Gostas do design do carro? Adoro o design. Adoro o seu design? Do carro. Acho que é um carro muito bonito. Eu vou dar a minha opinião. Eu, antes de comprar o 458, certo. Eu estava a ponderar um Huracan. Que é a base deste. Que é a base deste, pronto. Este é mais bombado que o Huracan, pronto. Motor não. Ok, elucida-me. Tem mais cavalos do que o Huracan. Ok. Este tem 640 de base. Ok. E tem 585 Nm de força. Torque, já. Yeah. Mas o Huracan, apesar de ter menos cavalos, são cerca de 610, sim. É um carro que em velocidade de ponta anda mais que este. Anda mais que esse. Porque não faz drag. Ok. Faz tanto drag. Para mim o design é bué, um carro de filme.
Percebes? É bué, tipo, transforma, parece que tu carregas num botão e ele vai se transformar num robô. X-Men. Avengers. Mas é bonito. Mas eu gosto mais do estilo clássico, até porque fui para o 458, né? Ou seja, uma coisinha mais clássica. Sou mais adepto desse estilo. Agora, fazendo uma barrazinha das melhores coisas, vamos às piores. Velocidade ponta. Número 1, tem falta de velocidade, claro. Okay. Quebra aos 325 e... O que foi? Não dá mais? Quebra aos 325, como se fosse pouco. Ah, como se fosse pouco, não é? Mas para esta gente é pouco, estás a perceber? Porque eles são habituados a conduzir grandes máquinas. O meu é 325 também, o meu Ferrari é 325. Pronto, não dá mais. Coisa. Eu já fico bué da contente. E mais? E realmente não vejo mais... Não vejo mais coisas boas. Mas... Não, okay. Não consigo ver mais defeitos no carro. Já vamos então experimentar conduzi-lo um bocadinho e dizer-vos a minha experiência. Paulo, estavas-me a dizer que afinal ainda há mais umas coisinhas más. Sim, em relação a este menos carro. Mais duas, sendo que se calhar a pior é a visibilidade. Pelo retrovisor interior não conseguimos ver nada para trás, porque a capa do motor é como tu vês, é opaca, é fechada, tem algumas entradas de ar, mas fora isso, mais nada. Não dá. E depois temos a questão do som do carro, não é? Ok, o sistema de som também não é muito bom, não é? Ou seja, eu tenho uma idade já um bocadinho diferente da vossa, não é? Claro. E quando eu ia para a praia... Para a Costa da Caparica, ouvir aquele rádiozinho. Pronto, o som é parecido. Yeah. Agora passaram, foi 35 anos. Né? É verdade. Isto... Mas olha, se quiseres relembrar esses tempos, basta ligares aqui o sistema de som e começas a recordar. Não sei se querem ver agora a abertura disto e como é que ele abre. Sim. Isto por acaso é uma coisa engraçada, porque a Lamborghini fornece uma chave e cada carro tem uma chave, que ela vem colocada aqui, nesta zona. Puxas a chave, tiras, podes abrir o capô da frente. Eu neste momento tenho-o aberto, ele tem a posição de aberto ou de fechado. E é esta chave que o faz atuar, né? Eu tenho-o aberto, dá-se um clique, porque este carro tem o capô, guarda-lamas e para-choque. Tudo numa peça? Tudo só numa peça, toda em carbono, né? Ok. Aí é bem. Toda esta peça é carbono. Tudo isto é carbono. É. Por exemplo, só esta peça, a nível de... valor para esta peça da frente. Isto deve ser... Não sei, olha, se calhar começamos pelos autocolantes. Este kit de autocolantes custa 3.600 euros. O quê? O kit de autocolantes, porque são brilhantes, porque são não sei o quê, porque pronto. Calma lá, os autocolantes são originais Lambo? São originais Lamborghini. 3.500 euros por autocolantes? 3.600. São 100 euros, mas... Meu Deus! Estas pecinhas que vês aqui, que são as únicas separadas desta peça, estas peças custam 16 mil euros. Caralho, só as duas? As duas. Esta peça aqui toda, se tiveres que a comprar, são 42 mil euros. É tudo coisas... Trocos, né? Barato. Ah, barato, pessoal. Isto é fácil... Qualquer... Na boa. Isto é muito fácil. Na boa. Há umas pedritas no coiso, queres substituir a peça? Fácil, 50 capas, a gente faz acontecer. Um malão, dá para ir de férias. Dá para ir de férias, no máximo levas o kit de primeiros socorros aqui no meio. Não, que, pronto, podes chamar isto o kit de primeiros socorros e aqui levas o... Calma, é mesmo? Tem o triângulo. O triângulo, okay, tem, okay. Tem a coisinha para encher o pneu e tal. Ok. Mas podes levar aqui a gilete, a escova de dente. Exatamente. Não. Ou seja, super prático, carro familiar, super. Lamborghini STO, comprem, é um bom investimento. Se quiserem ir de férias com a família... É brutal. Esta peça, não sei se querem ver. Claro, queremos ver tudo. Funciona da mesma maneira. Da mesma maneira, tens um pinlock aí, pinlock aí. Pronto, exatamente. E abres. Este STO é o único que tem as cabeças do motor em dourado, que é para fazer a diferença entre um Huracan normal e um STO. Se me des uma ajuda... Claro. Aí é bem. É a única forma de teres acesso ao, uau, ao motor. E lá está as cabeças douradas. Este carro grita Dubai. Grita Dubai. Sim. Não, mas é bonito. Sim. Por acaso gosto desse dourado. Quando me falaste em dourado, eu pensei que uma coisa um bocado pirosa. Assim um, mas não, por acaso gosto. E como não anda exposto, está ali um bocadinho disfarçado. Low key. E é o que faz a tal diferença entre o motor do STO e para o Huracan. Huracan normal. Ok. Então, este carro foi comprado zeradinho, não é? Zeradinho. Só para ti. Lamborghini, dealer oficial. Exatamente. E o carro ficou o quê? 400 e tal? Com este nível de equipamento e com impostos e com tudo, em 510 mil. Um bocadinho mais de meio milhão. Impecável. Vamos então fazer aqui os status do carro. Lindíssimo.
três objetivos na vida. Ia para a escola, lembro perfeitamente. Eu levava uma lancheira e com a batinha, que nós tínhamos uma batinha, eu andava numa escola que se chamava Voz do Operário, e tinha esses três objetivos de vida. Era ter um Porsche, ter um filho homem e ter uma casa com piscina. Esses eram os meus três objetivos da vida. Graças a Deus a vida permitiu-me concretizar esses sonhos todos. Hoje já não tenho só um filho homem, tenho mais duas filhas meninas, portanto... Pois, tinha que haver ali um contrabalanço também. Veio complementar, mas essa questão do Porsche é gira, porque eu comprei esse primeiro Porsche no Porto e eu vivo em Lisboa. E então fui ao Porto e tal, com o meu filho. Para mim era um orgulho imenso poder mostrar-lhe a ele que o pai conseguiu... Epá, estou-me a identificar imenso com essa história, epá, sim. Mas o meu filho é uma pessoa hiper tranquila. Chegamos lá e tal, ao stand e não sei o quê, o senhor a explicar-me como é que funcionava o carro e eu não estava a ouvir nada, né? Eu queria era agarrar o carro e Lisboa... para baixo na urna. Quando entro no carro, aquela sensação de entrar no carro e tu estás a concretizar aquele teu sonho, quando eu entro no carro, as minhas pernas tremiam de uma maneira... Eu senti exatamente a mesma coisa. Epá, foi uma coisa... Bom, isto é pessoal e é claro que sem dúvida. Que hoje rio um bocado disto e porque a seguir depois vem a outra história e daí eu o meu filho, às vezes fazíamos todo o terreno, fazíamos coisas assim. E de vez em quando eu olhava para o lado e ele ia a dormir. Nós íamos mais sim. E ele a dormir? A dormir. Nesse dia no Porsche, há ali uma altura em que eu quero mesmo experimentar. Isto é um Porsche, né? Isto tem que ser o melhor carro do mundo, yeah. Tem que andar mais que todos e tal. E passa um AMG. E eu, olha agora. E quando chego ali a uma certa velocidade, olho para o lado, mais uma vez para mostrar, olha o pai aqui a conduzir a uma velocidade estrondosa. E ele vai a dormir. O quê? Lindo. Hoje estou super orgulhoso porque ele em pista dá-me 2 segundos, 1,5 segundo por volta e foi um miúdo que até aos 18 anos não, os carros não... Não puxavam. Também o lado positivo disso é que vê-se que ele tem confiança em ti. Não é? Não, sim. Estás ali a todo o terreno, estás em pista. Isso ele não tá, há dúvida nenhuma. Ele está só... E morrer de stress também não lhe vai acontecer. Mas ainda bem, é assim. Grande cena. Voltando à parte de sentares-te no teu sonho, não é? Dizendo assim a metáfora, também me identifico com isso, parecemos autênticos putos. Autênticos putos. E às vezes até dizemos coisas, principalmente eu que faço vlogs, não é? Depois dizemos coisas que às vezes mais tarde olhamos e ficamos, epá, que parvalhão, porquê é que eu disse aquilo? Mas eu acho que é legítimo, porque é uma coisa tua, não é? Conseguiste, era aquele o teu objetivo e tu conseguiste levar a missão até ao fim e sentes vitorioso. Sem dúvida. Seja para um carro, seja para um grau académico, seja para aquilo que for, acho que seja é espetacular. Que quando a pessoa atinge, é brutal. E na minha área, que tento fazer vídeos e documentar, digamos assim, partes da minha vida para o online, há que também saber amadurecer e saber passar a mensagem da maneira correta e tentar também mostrar às pessoas que é possível as pessoas realmente chegar lá. Essa é que é a grande verdade, porque eu chego a uma estação de serviço, a ter combustível no carro, E vem uma família que traz um menino e o menino fica a olhar para o carro como eu ficava. Aquilo que eu mais quero naquela altura, eu faço tudo tão rápido que é para ver se a criança quer entrar no carro, quer não sei quanto. Quer ouvir o som, se quer... Isso. E depois ponho-me a conversar com o pai ou com a mãe, só para eles perceberem que se eles quiserem realmente... É possível. Pá, e que se esforcem, claro, como é lógico. Sem dúvida. Mas que é possível. Seja o que for. No, que é possível. Em qualquer área profissional, se conseguires dedicar o tempo, desenvolver a tua atividade de uma maneira inteligente, conseguires começar a delegar, é possível. Uns podem demorar mais tempo que outros, mas é possível. Verdade. Para concluir este segmento, para quem está a ver os vídeos e gosta de os ver, ou para quem também não gosta dos vídeos e está aqui a ver na mesma, é possível, sejas tu fotógrafo, videógrafo, o que for. Estejas tu no negócio da construção, trabalhes tu nas obras, o que for, é possível. Basta dedicares o tempo, porque se tu estiveres todos os dias a debater, ok, como é que eu posso melhorar nesta área, a barra vai crescendo. E quando a barra cresce, as oportunidades aparecem. Sem dúvida alguma, não desistirem, porque um dia vai ser possível. Portanto, este momento agora, se calhar, para dizer que vamos então experimentar conduzir um bocadinho este carro. Sem dúvida alguma que não vai haver aqui parvoíces. Espero que gostem, fiquem com a experiência.
vou pôr uma GoPro no peito para verem o POV. Vou também, depois, pôr a GoPro também fora do carro para vocês conseguirem ver também alguns ângulos do carro que são interessantes em andamento. E é isso. Ok, super entusiasmado. Vamos então experimentar andar com este carro, apanhar uns bons ângulos para vocês verem. E vou-vos dar a experiência que eu vou ter. Vocês sabem que eu não sou nenhum guru dos carros, mas tento-vos sempre passar aquilo que eu estou a sentir no carro, aquilo que eu acho do carro. Portanto, vamos embora. Meus dogs, vamos agora primeiro, antes de mais, não é? Obrigatório fazer ali o startup do carro. Vocês vão ouvir o som, deixem nos comentários o que é que vocês acham do som deste STO. Bora! Ok, já engrenei na primeira mudança. Temos então aqui três modos. Temos o STO, temos o troféu e temos o Pioggia. E o troféu é o modo mais agressivo. O Pioggia é tipo modo chuva, wet mode. E pronto, vamos começar pelo STO, também para apanharmos um bocadinho a manha do carro. Piscas, piscas, piscas. Pisca, vamos lá. Ok, ei, as mudanças são muito suaves. As mudanças são mesmo suaves. Mesmo em low gears. Vamos lá então experimentar este STO. Demora! É super smooth! Uhuhu! Ai! Uau! Que som imaculado! Que coisa linda! Vamos embora! Olha o downshift! Que carro incrível! O som é qualquer coisa também, imagina. O som do Ferrari já é super característico, mas o da Lambo, igual, idem aspas aspas. Ok, vamos mudar aqui para o troféu. Troféu ativado. Bora! Uou! Incrível! Uou! Uau! Pessoal, isto é perfeição na máquina. Eu não tenho palavras. Isto é excelência em engenharia. Este carro é imaculado na performance. Senti zero desconforto a fazer as curvas. Isto é um carro que transmite segurança, performance. A travagem dele é incrível, como o Paulo mencionou. A travagem é instantânea. E o som não se fala. Uau! E há outra coisa que é, isto é um carro super leve, isto é uma pena na estrada. Tu sentes mesmo a leveza do carro, mas sentes também todas aquelas entradas no carro para termos a aerodinâmica desejada a funcionar a full blast, porque o carro agarra e cola de uma maneira ao chão incrível. Isto é zero um carro para fazer viagens longas, como devem imaginar, não é? Principalmente com estas baquias de competição super rígidas, super duras. Eu estou aqui engolido por este STO, mas feliz ao volante deste animal. Vamos embora então para mais um momento glorioso. What? Como? Bem, eu não quero abusar mais da bondade do Paulo. Eu adorava ter ido a um túnel assim comprido. Opa, apetece-me muito pedir-lhe isso, mas olha, Paulo, muito obrigado, mesmo. Um abraço. Mas mesmo. Pela oportunidade, foi incrível. E quando tiver o vídeo feito, mando-te para dares o teu input. Que achaste? Espetacular. Então, olha, aproveita aqui o teu sábado e mais uma vez obrigado, Paulo. Obrigadão. Obrigado mesmo, de coração. Olha, muito fixe, experiência fenomenal. Um dia deste estilo compensa muitos outros dias maus. É muito fixe. É isso, pessoal. Corram atrás daquilo que vocês gostam e façam aquilo que vocês gostam, porque vai compensar. Pode custar no início, sei que a vida não é igual para todos, mas acreditem. Esta manhã incrível chegou ao fim. Vamos agora para o escritório. E é isso. Espero que tenham gostado deste vlog. Se gostaram, deixem o vosso like, comentem. Olha, deixem aqui em baixo qual seria o carro perfeito, perfeito para vocês, para a pista. Ativem as notificações para não perderem mais vídeos. E obviamente,
Fiquem vivos para o próximo. Seus cães.